Boa tarde. Dá uma olhada nisso. Voltando para carregar. Olha a distância que ele está. Daqui a pouco está passando aqui aqui perto. Aqui ele imprime uma velocidade maior, porque o piso é muito bom e ele está vazio. Você tem ampla visão, né? Mas olha isso. Está animado. E aqui ele desce num lugarzinho bonito, uma área de proteção, uma bacia nativa. Bem nessa curvinha aqui.